Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Estamos iniciando então mais um vídeo aqui para o canal. Hoje eu vou comentar a respeito de um menino que ele estava desaparecido. Ele desapareceu em Goiânia, Goiás. Ele desapareceu no bairro Santa Rita, então em Goiânia, no dia 21 de julho. Desde o dia 21 de julho, esse menino, ele estava, portanto, desaparecido. O menino Danilo, que na época em que ele desapareceu, ele tinha 7 anos de idade. Ontem à tarde, o Corpo de Bombeiros, com a ajuda de cães farejadores e também com a ajuda de um drone, conseguiram encontrar um corpo ali próximo do local onde o Danilo ele havia sido desaparecido. Inclusive, a polícia já havia estado nesse local. É um local onde existe uma mata fechada, bastante árvores. É um local onde não existe bastante circulação de pessoas, então um local que poderia sim ser escondido ali um corpo. E era ali onde estava o corpo do menino Danilo. Tudo indica que é o corpo do menino Danilo, ainda não está confirmado. O corpo está no IML, passará por alguns exames, enfim, irá ser analisado por peritos. Também vai ser feito posteriormente o exame de DNA para que possa se comprovar aí se o corpo é do menino Danilo ou não, se talvez seja de outra criança. Porém, a delegada responsável pelo caso e até mesmo as pessoas que moram ali naquela região, eles acreditam que seja o menino Danilo, porque o Danilo da Silva de Souza era o único menino que estava desaparecido ali naquela localidade. Não havia nenhuma família que tivesse entrado em contato com a delegacia, com a polícia, buscando por criança. Apenas a família do Danilo estava procurando por ele nos últimos dias, desde o dia 21 de julho, quando ele desapareceu. Ontem também foi visto um menino indo até um restaurante. Mas a polícia já explicou que não era o menino Danilo. Surgiram alguns boatos nas redes sociais falando que seria o Danilo, mas a família não reconheceu aquele menino. Ficou registrado as filmagens nas câmeras de segurança desse restaurante. Ficou registrado ali o menino que tinha ido pedir comida nesse restaurante. Mas a família não reconheceu como sendo Danilo, não reconheceu a roupa. Falou que o menino é um pouquinho menor também do que o Danilo era. Então o tamanho do menino também não bate. Realmente são crianças parecidas. Olhando a filmagem, quem olhou percebeu. São crianças parecidas sim, mas não é o Danilo. Ao que tudo indica, o Danilo é esse menino que foi encontrado já sem vida na tarde de ontem. A delegada responsável pelo caso diz que esse é o único desaparecimento no local, como eu falei para vocês. E esse menino que foi visto pedindo comida, a princípio não tem nada a ver com o caso Danilo. Eu vou deixar agora o áudio aqui da delegada responsável pelo caso para vocês entenderem melhor esse caso. Pode ser o corpo mesmo do Danilo, até porque não existia nenhuma outra situação semelhante, né, sendo apurada aqui na região, né, nenhuma outra criança desaparecida, e é um corpo de uma criança. Mas é necessário que ele seja identificado, né? Não é possível afirmar nesse momento se houve violência física, né? E se houve violência física, qual violência física foi praticada? Eu posso dizer que nós da DPCA estamos consternados. Realmente eu fico muito triste com esse desfecho. Nós nos desdobramos, esforçamos muito, trabalhamos incansavelmente para um final tão triste. Então, pessoal, a delegada, ela falou, deu entrevista a uma emissora local, contando que, infelizmente, ao que tudo indica, é sim o menino. Eles todos da delegacia estavam muito empenhados em encontrar o menino com vida, mas infelizmente parece que o desfecho dessa história foi trágico. Então, esse foi o vídeo e eu conto muito com a ajuda de todos vocês. Não deixem de avaliar, deixando um like se vocês gostaram.
Gostaram do conteúdo? Não deixem de avaliar o vídeo, deixando um like, deixando também um comentário, compartilhando. Assim vocês irão me ajudar muito, de verdade. Muito obrigado a todos que assistiram até o final do vídeo. Perdão por algum barulho que pode ter ficado ao fundo. Como eu já expliquei, aqui onde eu moro tem muito barulho todo tempo. E esse é o momento que eu tenho para gravar o vídeo, então eu conto com a compreensão de todos vocês. Muito obrigada, tchau, tchau e até o próximo vídeo.